Pessoal, como eu falei para vocês, prometi para vocês que dia 28 de junho, né, seria o véspera de São Pedro, e eu mostraria para vocês a fogueira de São Pedro, né, que é véspera 28, 29 é dia. Muita gente vai no dia, muita gente vai na véspera. Eu fui aquela do São João no dia porque o Padre Gil chegou, aí eu fui e aproveitei, esperei a oportunidade dele chegar para a gente poder fazer, né? Vamos fazer duas vezes. Aquele toro lá queimou duas noites, né? No outro dia eu estava queimando aí. E vocês estão vendo aqui, fogueira de São Pedro. Acabamos de botar fogo, dois toros, torinho de algaroba, né? Duas coisas mimosas. Vai queimar aí a noite todinha e não acaba, né? É isso aí, pessoal. Trabalhozinho chegando para vocês aí, mostrando a realidade do homem do Nordeste, né? O homem do campo. Isso aqui é uma tradição das pessoas muito antigas. Todos que moram no Nordeste sabem do que eu estou falando. E a fogueira de São João, a fogueira de São Pedro, né? Onde muitos tomam pessoas por padrinho, pessoas mais próximas, conhecidas, né? Mais amigos, como os padrinhos, como compadre, comadre, né? Aí, pessoal, vou fazer uma demonstração para vocês como é que é feito. Tá? Pega dois tições de fogo desse aqui, ó. Tá vendo como é feito, ó? E faz assim. Nós vamos fazer com o Isaac. E um vai pra ali, outro vai pra cá e salda o compadre. E vai virando, e vai virando. E São João e São Pedro confirmou. E assim é feito. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Aí, como é que é feito. E nessa história, né? Torna-se compadre e comadre e afilhada das pessoas mais próximas, mais queridas, né? Então é isso aí, eu não poderia deixar de mostrar essa realidade tão antiga, né? E que eu não poderia deixar ficar para trás, morrer isso aí, né? Então essa história tem que ser contada, tem que ser mostrada, para ser registrada, para que nunca as pessoas se esqueçam, né? História que meu avô contava, que meus pais faziam, contavam, né? Para mim, e hoje eu tento levar isso para minhas filhas e para vocês aí, né? Gerando conteúdo para você entender o que é a tradição de São João e de São Pedro. E a fogueira, que muita gente, quem tem no ano de lucro, é o milho assado, a pamonha, a canjica, né? É uma tradição também, mas que esse ano, né, foi de pouca chuva, e a gente espera que ano que vem venha repleto de muitas coisas boas, que caia chuva, e que no próximo São João, no próximo São Pedro, a gente recomenda milho verde, se Deus quiser, com fé em Deus. Um abraço para todos, Deus abençoe, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. E vamos com fé em Deus, daqui a pouco a gente mostra para vocês padrinho e madrinha. Um abraço. Vou mostrar pra vocês aqui de perto. A bicha tá queimando o tronco. Ó a tora em cima. Dois tocos. E passa 2 dias queimando. Aí, pessoal, que são aqui em Cruz, o afilhado tá ali e o padrinho tá ali. Aí se fala de um pro outro. São João disse. São João disse. São Pedro confirmou o outro dia. São Pedro confirmou. São Pedro confirmou. Vou tomar a benção por ele. Aí, vamos começar. Disse São Pedro confirmou. que você foi meu afilhado. Que São João mandou. Aí, a benção, padrinho. Deus abençoe. Vira agora, vira o lado agora. Pra cá. É 3 vezes. 3 vezes. Vem pra cá. São João disse. São Pedro confirmou. Que você fosse meu afilhado. Que São João mandou. Aí, a benção, padrinho. Deus abençoe. Pronto, agora vira de novo, a terceira vez. Aí, pessoal, pela primeira vez, estou mostrando aí. São João disse São Pedro confirmou. que você fosse meu afilhado. Que São João mandou. A benção, padrinho. Deus abençoe. Pronto. Padrinho e madrinha. Agora. Aí, agora Agora é a madrinha.
É, vago. Agora é a vez da madrinha. Deixa eu comer bambi primeiro. Bom, pessoal, agora é a vez da madrinha. São Pedro confirmou Se você é meu filhado, que São João mandou. Aí a benção madrinha. Deus te abençoe. Agora vamos pular. Vira pela segunda vez. Se fosse meu afilhado. São João disse, São Pedro confirmou se você seja meu filhado, que São João mandou. Aí a benção madrinha. Deus te abençoe. Aí na ponta do. A terceira aqui agora. Isso. São João disse, São Pedro confirmou se você seja meu filhado, que São João mandou. Aí a benção madrinha. Deus te abençoe. Agora vem vida, tu com os dois, né? Pronto, pessoal. Pronto, pessoal. Agora já foi Só dá o presente pro menino. Quero o presente. feita a tradição, né, de madrinho, de padrinho e madrinha, né, e afilhado. Vocês viram aí a forma como é feita, né? Tradição antiga, a nossa antiguidade no nosso Nordeste. E aos compadres. E aqui os compadres. Toda a vida sim existiu isso, né? Dentro dos nossos bisavós e muitos bisavós para trás, né? Toda a vida existiu isso. As pessoas realmente se consideravam, né? Se respeitavam e era respeitosamente convidado para ser padrinho e ser madrinha das crianças e ainda hoje existe isso, né, compadre? Que muitas pessoas ainda tomam ainda, e isso é bom, uma coisa que nunca venha e a gente registrar um trabalho desse, um conteúdo como esse, que para as pessoas entenderem a realidade das coisas do nosso Nordeste, né? Que é uma coisa muito bonita, tem essa coisa que vem lá do passado até nos dias de hoje. Muita gente esqueceram, mas muita gente ainda lembra, como eu. E eu gosto muito disso, das coisas antigas. É isso aí, pessoal. Segue nosso trabalho. Deixa o seu like aí. Fogueirinha queimando. E um abraço para todos. Deus abençoe. Pois é isso, pessoal. Os cabras por aqui comendo joá. Acabei de tirar ali umas galhas de joá. Os bodes estão aqui comendo o juazeiro. Isso aí, pessoal, segue nosso trabalho, deixa o like, compartilha, vamos que vamos. Vamos pra frente. Palma, imaginando quando acabar aquela palma lá. Essa daqui é palma nova, mas essa aqui não vou arrancar, eu vou só tirar ela. Mas é novinha. Eu vou ver se eu compro um maçarico, né? Pra mim facilitar a assada da palma de espinho, pra mirar na palma de espinho. É o único jeito da gente escapar o gado. Enquanto a gente não consegue vender, pessoal. Tem que fazer isso aí. Por isso que eu digo, né? Muito trabalho. Mas tem muita gente que ignora. Faz comentários que não entende. Dá uma opinião que não tem nada a ver. E assim segue a vida. É isso aí, pessoal. Mostrando mais um trabalho, mais um final de semana chegando. Mais um domingo, né? Abençoado. Deus abençoe a todos. A chuva por aqui dado um sereno pela noite, de repente pelo dia abre o sol muito quente, né? Aquele sereninho, aquele molhadozinho que choveu durante a noite, vai embora, é isso aí. Mas é assim mesmo. Capinha aí, ó, já abri, ó. Deu com uma encilha gado nesse final de semana aí, né? E a gente vai ter que inventar outro comer pro gado. Segue nosso trabalho, deixa seu like, compartilha, vamos com fé em Deus que vai dando certo. Falo do nosso amigo Marquinhos, padaria Pão do Sertão, próximo do Grotão, lá em João Pessoa, um abraço. Enos de Assis, Barreira Esquinão, Juazeirinho, João Sara, Mercadinho, Ceboleto, Bancário, São Seridó, Micael, seu filho, Preta, sua esposa, Delci Novaes, Zélia, Michele, Alana, aquele abraço. Nosso amigo lá em São Seridó, nosso amigo lá, Lício André, aquele abraço. Você encontra todo tipo de medicamento em geral, suplemento, tudo isso e muito mais na farmácia Liz Farma. Desse jeito, é isso aí. E nosso amigo João Salo, Mercadinho, Ceboleto Bancário, São Cecília, Domingo, aí seu filho, Pedro, sua esposa. Aí meu abraço, Deus abençoe. Fui, pessoal, fui. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Palminha toda no limpo, cresceu bastante, né? Mas a gente tirando folgado, vai embora.
rápido demais que uma palmofinha. Mas a gente agradece a Deus e vamos para frente. Atrás vem gente. Um abraço, Deus abençoe, se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilha o vídeo e que Deus abençoe a todos.